Hoje nós estamos aqui com o jogo do Cordeirinho, Cut of the Lamb. Eu sou o Cordeirinho! E nossa, cara, eu peguei esse jogo pra jogar e quando eu olhei tinha passado 6 horas, eu não tinha nem visto o tempo passar direito. Porque esse jogo me viciou muito e é um joguinho muito legal de se jogar. Um joguinho indie aí que lançou agora esse mês com um preço muito legal e que já está batendo de frente com o público ali quase empatado do Miranha, que é um jogo bem aguardado pelos jogadores de PC, né? E tá com quase o mesmo público ali batendo de frente com o AAA da Sony. Parabéns pra esse joguinho indie que pra mim é, junto com o Stray ali, um dos melhores indies lançados até agora deste ano. Então vamos falar desse jogo aqui que eu estou gostando muito de estar jogando ele e comentar sobre o que é o Cut of the Lamb, como ele funciona e como ele é divertido, ao mesmo tempo que ele é, igual os jogos desse gênero, ele inova na sua temática, que é você gerenciar um culto. Então, antes de a gente começar o vídeo, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e vem comigo pro vídeo. No início do jogo, você está prestes a ser sacrificado para os 4 deuses lá que tem, mas você é salvo por uma outra entidade, onde ela diz para você que você precisa montar um culto de adoração a ela para você derrotar esses outros deuses ali, que são os hereges. E aí você começa a sua jornada de recrutar seguidores e conseguir a adoração, ao mesmo tempo que você desbloqueia uma série de coisas no seu culto ali particular, pois é. Então basicamente você é um cordeirinho e que você vai ali fazer várias, vai montar basicamente uma religião sua, ao mesmo tempo que você precisa explorar ali os cenários e conseguir derrotar esses chefes. E ao mesmo tempo que você explora, você coleta recursos para você evoluir o seu culto. A grosso modo e resumidamente é isso o jogo. O que me interessou no Cut of the Lamb, primeiramente, é que ele não é um jogo de roguelike. Eu, particularmente, prefiro muito mais os jogos de roguelite, onde você tem uma progressão um pouco mais rápida. Só que ele, tipo, é um roguelite do light mesmo, sabe? Se você é aquele cara que quer jogar esse jogo só pelo gerenciamento, mano, dá pra você jogar tranquilo, porque você não vai ter aquela dificuldade dos jogos rogue, porque é permitido você selecionar a dificuldade mais fácil de todas. Eu joguei no normal, por exemplo, e dá pra contar nos dedos as vezes que eu morri até agora. Então, é um jogo que se você não curte muito essa parte da dificuldade do roguelike, você pode simplesmente jogar o jogo pelo gerenciamento. E eu achei isso interessante. Ele lembra muito o Moonlighter, que é basicamente o gerenciamento de uma cidade, de um shopping. Mas aqui é um jogo de gerenciamento de culto. E aí você é jogado num mapazinho onde você pode coletar recursos, tem árvores, pedras, etc. E ao mesmo tempo você vai coletando adoradores para você evoluir as suas construções. Então você vai construir coisas, casas, acampamentos que você precisa para seus seguidores, que eles não podem ficar dormindo no chão, senão isso dá um problema, tá? Você tem tudo um gerenciamento dos seus próprios seguidores no seu culto. Como por exemplo, você tem um nível de fé que você precisa estar sempre mantendo alto, senão os seus seguidores vão se rebelar, vão ficar chateados com você. Tem seguidores que se rebelam e começam a tentar, inclusive, a convencer outros seguidores a se rebelar, e você pode, tipo, prender e ficar doutrinando ele até ele voltar ao normal. É muito louco. Você precisa prover comida, senão eles passam fome e dá problema, eles morrem. E também eles ficam doentes, eles não conseguem trabalhar direito e, consequentemente, eles morrem, então eles precisam descansar pra isso, tá? E você pode coletar ali os seus seguidores, seja você explorando nas runs, né, indo ali nos mapas derrotar os monstros, ou seja, você libertando alguns seguidores que você pode achar também. E o legal é que esses seguidores você pode customizar da sua forma. Você coloca ali o rostinho deles. Ele é muito Animal Crossing, os bichinhos, né? Fofinho. Então tem vários designs de bichinho. Tem o Cthulhuzinho. Tem o bichinho com forma de elefante, gatinho. Você customiza a cor. E cada um deles vem com meio com uns status. São meio que substatus ali que definem. Alguns têm coisas positivas, como upar mais rápido. Outros têm coisas negativas. E aí você tem toda esta construção. E aí você tem, né, um templo, uma espécie de templo, uma espécie de estátua, onde esses bichinhos podem te adorar. E você ganha ali fé com base nisso, devoção, onde serve para você desbloquear mais coisas conforme você vai ali avançando. Você pode pegar ali os bichinhos que você tá recrutando pro seu culto e colocar eles para fazer tipos de coisa, como coletar madeira, cuidar da fazenda para você ter comida, né, fazer, por exemplo, ficar te adorando, ou coletar mineral
e por aí vai, é muito legal. Junto com isso, né, seus seguidores eles podem evoluir e também conforme você derrota alguns chefes do jogo, você pode desbloquear algumas coisas do jogo, né? Você pode ir lá no seu templo, dar um sermão ali, né? Você vai também nesse sermão ganhar devoção e tem uma outra árvore de habilidade que você desbloqueia mais coisas relacionadas ao combate. E também tem a coroa que quando você ganha esses mandamentos, você pode desbloquear caminhos, e esses caminhos desbloqueiam meio que habilidades passivas. Então, dependendo, por exemplo, se você escolher o caminho da prosperidade, você pode, a partir de agora, começar a coletar ali doações, coletar um dízimo dos seus seguidores. Você pode também realizar ali cultos focados simplesmente em doações para você conseguir dinheiro. E esse dinheiro você usa, obviamente, para construções e para coisas no jogo. Existe também o caminho, por exemplo, são vários caminhos, tá? O caminho do pós-vida. Uma coisa que você ganha que eu achei muito útil que é o fato de que você pode realizar um ritual e que você pode ressuscitar um seguidor que morreu. Sim, os seguidores podem morrer de velhice, eles podem morrer em rituais, você pode sacrificar esses seguidores se você quiser para ganhar recursos, para ganhar mais fé dos seus outros seguidores, para uma série de coisas. É muito legal, cara, é realmente um culto bizarro ali que você consegue montar. Então a parte do gerenciamento é mais ou menos isso, né? Você precisa ir construindo coisas para você facilitar, né? Para as coisas ficarem um pouco mais tranquilas. Para você não precisar, por exemplo, ficar sempre limpando dejetos dos bichinhos. Os bichinhos cagam no chão ali mesmo, né? E isso causa doença. Então depois de um tempo você tem que construir um banheiro, por exemplo, né? Para poder evitar esse tipo de coisa. Você tem que construir casas, as casas podem quebrar, então você tem que melhorar as casas, né? Até chegar no level máximo ali. Para eles ficarem mais confortáveis. Você pode colocar altares ali que eles podem ir lá e ficar doando recursos para você. Você pode também construir, desbloquear construções em que você manda seus seguidores irem numa jornada para também pegar recursos para você. Então tem todo esse gerenciamento muito gostosinho do jogo. E para mim o gerenciamento foi o que mais me viciou, cara. Eu fiquei lá vidrado mesmo no gerenciamento, né? Pegando, coletando recursos para poder criar, construir as paradas. E, né, junto com esse gerenciamento, você tem as runs, que é você sair ali no mapa e você explorar, né? Você pode desbloquear conforme você tenha mais seguidores e você pode meio que escolher o caminho que você quer. Cada caminho é liderado por um deus, né, um dos quatro deuses ali que você tem que derrotar. E você tem que derrotar sub-bosses pra você desbloquear o chefão, que é realmente esse deus. E nessas runs, né, você escolhe a arma que você quer e o tipo de maldição. Maldição é como se fosse uma habilidade que você usa, e você pode usar até um determinado limite, e como você derrota os inimigos, você vai enchendo essa barrinha, você pode usar mais maldições, tá? E você tem as arminhas que você desbloqueia, você pode aumentar o poder dessas arminhas via ali os sermões que você vai dando no santuário. Você também tem cartas, você encontra ali cartas que você escolhe entre uma ou outra carta que vai te dar atributos, e dependendo você vai utilizar o que você acha melhor para você fazer a sua exploração. Nessas runs, obviamente, você também coleta recursos como madeira, minerais, você acha outros seguidores. Então é muito importante junto para você poder fazer o seu gerenciamento. Então você tem que fazer essas runs. Elas, no modo normal, eu achei bem tranquilo, eu morri poucas vezes, tá? E no modo mais fácil, então se você tá buscando só o gerenciamento, esse aqui vai ser só para você explorar mesmo e coletar recursos. É bem de boa. Durante essas suas runs também você conhece personagens novos que desbloqueiam outras partes do mapa que você pode ir lá e visitar. Alguns demandam uma side quest pra você fazer e te dão bônus com base nisso. Como por exemplo, tem a areazinha lá que você precisa pescar e entregar os peixes específicos pro cara, que ele vai te dar fragmentos de algo que você pode desbloquear os mantos. Que também é algo que serve como mais ou menos um upgrade, porque ele melhora uma coisa, mas em contrapartida ele tira outra. Então é meio que uma benção, uma punição que você ganha pra você explorar o mapa. Tá? Existe uma série de desbloqueios ali, personagens que você vai conhecendo no meio ali das florestas, no meio das runs, no meio dos mapas, né, dos levels ali com os bichinhos. Então, é um joguinho muito gostoso de jogar, tá? Muito bom, ele pega, te vicia, ele não tá com preço caro, ele tá bem acessível. E, né, qual é só o probleminha que eu encontrei nesse jogo? O grande problema desse jogo é que eu senti que na parte do gerenciamento ali do culto, faltou um pouco mais de variedade pra mim. Tem muita variedade de decorações, só que decoração é só você customizar o mapa, não serve pra mais nada, tá? Pra mim faltou algumas coisas, como por exemplo, você que tem que fazer a própria comida. Podia, né, depois você desbloquear uma cozinha e ali colocar alguém do culto pra gerenciar a cozinha e fazer os alimentos pra você. Não tem isso. É basicamente abrigo, fazenda e algumas coisinhas ali voltadas à fé e coletagem de recursos. E assim, se você ficar farmando muito sem você progredir logo,
pro final, vai chegar, tipo, eu cheguei na metade do jogo, eu basicamente já tinha desbloqueado quase tudo no level máximo, e faltava uma coisinha ou outra que eu ainda não tinha decidido desbloquear porque eu não achei tão interessante. Então, eu senti que eu já tinha feito quase tudo no caso do gerenciamento ali do seu culto, antes mesmo de ter terminado o jogo. Então, eu senti que falta um pouco mais de objetivo pra frente ali, algumas coisas mais difíceis de desbloquear, pra você se sentir motivado a ficar fazendo um pouco mais de runs e chegar mais na parte final do jogo. Foi esse daí o único problema do jogo, mas, cara, é muito bom. Eu espero que eles continuem adicionando conteúdos, né? Principalmente nessa parte de gerenciamento, que faça você se manter jogando. E é isso, Cult of the Lamb é um dos joguinhos mais gostosinhos desse ano e um dos itens mais legazinhos de jogar, com uma temática muito darkzinha, muito legal, tá? E fofa e bizarra ao mesmo tempo. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo do popô. E tchau.